O conto a seguir foi postado especialmente aos que possuem alguma limitação à leitura, tais como os deficientes visuais, os idosos, os dislexos, entre outros. Este livro foi gravado em fitas cassetes, remasterizado e digitalizado nos estúdios da Fundação Dorina Noil para cegos. Lido por Drauzio de Oliveira. Velha Praga, de Monteiro Lobato. O artigo Velha Praga com que o tal fazendeirinho veio pela imprensa era o seguinte: andam todos em nossa terra por tal forma estonteados com as proezas infernais dos belacíssimos vons alemães que não sobram olhos para enxergar males caseiros. Venha, pois, uma voz do sertão dizer às gentes da cidade que, se lá fora o fogo da guerra lavra implacável, fogo não menos destruidor devasta nossas matas, com furor não menos germânico. Em agosto, por força do excessivo prolongamento do inverno, fogo lambeu montes e vales, sem um momento de tréguas durante o mês inteiro. Vieram em começos de setembro chuvinhas de apagar poeira, e breve novo verão de sol se estirou por outubro adentro, dando aso a que se torrasse tudo quanto escapara à sanha de agosto. A Serra da Mantiqueira ardeu como ardem aldeias na Europa, e é hoje um cinzeiro imenso, entremeado aqui e acolá de manchas de verdura, as restingas úmidas, as grotas frias, as nesgas salvas a tempo pela cautela dos aceiros. Tudo mais é crepe negro. A hora em que escrevemos, fins de outubro, chove. Mas que chuva cainha! Que miséria d'água! Enquanto caem do céu pingos homeopáticos medidos a conta-gotas, o fogo amortecido, mas não dominado, amoita-se insidioso nas piucas, a fumegar imperceptivelmente, pronto para arrebentar em chamas mal se limpe o céu e o sol lhe dê a mão. Preocupa a nossa gente civilizada conhecer enquanto fica na Europa por dia em francos e cêntimos um soldado em guerra. Mas ninguém cuida de calcular os prejuízos de toda sorte advindos de uma assombrosa queima destas. As velhas camadas de humus destruídas, os sais preciosos que breve as enxurradas deitarão fora, rio abaixo, via oceano, o rejuvenescimento florestal do solo paralisado e retrogradado, a destruição das aves silvestres e o possível advento de pragas insetiformes, a alteração para pior do clima com a agravação crescente das secas, os vedos e aramados perdidos, o gado morto ou depreciado pela falta de pastos, as 101 particularidades que dizem respeito a esta ou aquela zona e, dentro delas, a esta ou aquela situação agrícola. Isto, bem somado, daria algarismos de apavorar. Infelizmente, no Brasil, subtrai-se. Somar, ninguém soma. É peculiar de agosto e típica esta desastrosa queima de matas. Nunca, porém, assumiu tamanha violência nem alcançou tal extensão. Como neste tortíssimo 1914, que, benza ao Deus, parece aparentado de perto com o célebre ano 1000 de macabra memória. Tudo nele culmina, vai logo às do cabo, sem conta nem medida. As queimas não fugiram à regra. A razão sobeja para, desta feita, encararmos a sério o problema. Do contrário, a Mantiqueira será em pouco tempo toda um sapezeiro sem fim, erisipelado de samambaias, esses dois términos, a uberdade das terras montanhosas. Qual a causa da renitente calamidade? É mister um rodeio para chegar lá. A nossa montanha é vítima de um parasita, um piolho da terra, peculiar ao solo brasileiro como o argas, o é aos galinheiros ou o Sarcoptes mutans, a perna das aves domésticas. Poderíamos, analogicamente, classificá-lo entre as variedades do Porrigo de Calvans, o parasita do couro cabeludo produtor da pelada, pois que onde ele assiste se vai despojando a terra de sua coma metal, até cair em morna decrepitude, nua e descalvada. Em 4 anos, a mais ubertosa região se despe dos jequitibás magníficos e das perobeiras milenárias, seu orgulho e grandeza, para, em achincalhe crescente, cair em capoeira, passar desta a humildade da vassourinha e, descendo sempre, encruar definitivamente na desdita do sapezeiro, sua tortura e vergonha. Este funesto parasita da terra é o caboclo, espécie de homem baldio, seminômade, inadaptável à civilização, mas que vive à beira dela na penumbra das zonas fronteiriças. À medida que o progresso vem chegando com a via férrea, o italiano, o arado, a valorização da propriedade, vai ele refugindo em silêncio com o seu cachorro, o seu pilão, o pica-pau e o isqueiro, de modo a sempre conservar-se fronteiriço, mudo e sorna. Encoscorado numa rotina de pedra, recua para não adaptar-se.
é de vê-lo surgir a um sítio novo para nele armar a sua arapuca de agregado. Nômade por força de vagos atavismos, não se liga à terra como o campônio europeu agrega-se, tal qual o sarcópte, pelo tempo necessário à completa sucção da seiva com o vizinha. Feito o que, salta para diante com a mesma bagagem com que ali chegou. Vende um sapezeiro para criar outro. Coexistem em íntima simbiose. Sapé e caboclo são vidas associadas. Este inventou aquele e lhe dilata os domínios. Em troca, o sapé lhe cobre a choça e lhe fornece fachos para queimar a colmeia das pobres abelhas. Chegam silenciosamente. Ele e a sarcópta fêmea, esta com um filhote no útero, outra no peito, outro de 7 anos à orelha da saia, este já de pitinho na boca e faca à cinta. Completam o rancho um cachorro sarnento. Brinquinho, a foice, a enxada, a pica-pau, o pilãozinho de sal, a panela de barro, um santo encardido, 3 galinhas pevas e um galo índio. Com estes simples ingredientes, o fazedor de sapezeiros perpetua a espécie e a obra de esterilização iniciada com os remotíssimos avós. Acampam. Em 3 dias, uma choça, que por eufemismo chamam casa, brota da terra como um urupê. Tiram tudo do lugar. Os esteios, os caibros, as ripas, os barrotes, o cipó que os liga, o bairro das paredes e a palha do teto. Tão íntima é a comunhão destas palhoças com a terra local que dariam ideia de coisa nascida do chão por obra espontânea da natureza, se a natureza fosse capaz de criar coisas tão feias. Barreada a casa, pendurado o santo, está lavrada a sentença de morte daquelas paragens. Começam as requisições. Com a pica-pau, o caboclo limpa a floresta das aves incautas. Pólvora e chumbo adquire-os vendendo palmitos no povoado vizinho. É este um traço curioso da vida do caboclo e explica o seu largo dispêndio de pólvora. Quando o palmito escasseia, rareiam os tiros. Só a caça grande merecendo sua carga de chumbo. Se o palmital se extingue, exultam as pacas. Está encerrada a estação venatória. Depois ataca a floresta. Roça e derruba, não perdoando ao mais belo pau. Árvores diante de cuja majestosa beleza Ruskin choraria de comoção, ele as derriba, impassível, para extrair o mel de pau escondido num oco. Pronto o roçado e, chegado o tempo da queima, entra em funções o isqueiro. Mas aqui o sarcópte se faz raposa. Como não ignora que a lei impõe aos roçados um aceiro de dimensões suficientes à circunscrição do fogo, urde traças para iludir a lei, cocando destarte a insigne preguiça e a velha malignidade. Cisma o caboclo à porta da cabana. Verso de Ricardo Gonçalves. Cisma, de fato, não devaneios líricos, mas jeitos de transgredir as posturas com a responsabilidade a salvo. E consegue-o. Arranja sempre um álibi demonstrativo de que não esteve lá no dia do fogo. 11 horas. O sol quase a pino queima como chama. Um sarcópte anda por ali ressabiado. Minutos após crepita a labareda inicial, medrosa numa touça mais seca. Oscila incerta, ondeia ao vento, mas logo encorpa, cresce, avulta, tumultua em frene, e senhora do campo estruge fragorosa com infernal violência, devorando as tranqueiras, esturricando as mais altas frondes, despejando para o céu golfões de fumo estrelejado de faíscas. É o fogo do mato. E como não o detém nenhum aceiro, esse fogo invade a floresta e caminha por ela dentro, ora frouxo, nas capetingas, ralas, ora maciço, aos estouros, nas moitas de Itacoruçu. Caminha sem tréguas, moroso e tíbio quando a noite fecha, insolente se o sol o ajuda. E vai galgando montes em arrancadas furiosas, ou descendo encostas a passo lento e traiçoeiro até que o detenha a barragem natural de um rio, estrada ou grota noruega. Barrado, inflete para os flancos, ladeia o obstáculo, deixa-o para trás, esgueira-se para os lados, e lá continua o abrasamento implacável. Amordaçado por uma chuva repentina, alapa-se nas piucas, quieto e invisível, para no dia seguinte, ao esquentar do sol, prosseguir na faina carbonizante. Quem foi o incendiário? De onde partiu o fogo? Indaga-se, descobre-se o Nero. É um urumbeva qualquer, de barba rala, amoitado num litro de terra litigiosa. E agora, que fazer? Processá-lo? Não há recurso legal contra ele. A única pena possível, barata, fácil e já estabelecida como praxe, é tocá-lo. Curioso este preceito. Ao caboclo, toca-se. Toca-se como se toca um cachorro importuno ou uma galinha que vareja pela sala. E tão afeito anda ele a isso que é comum ouvi-lo dizer: se eu fizer tal coisa, o senhor não me toca? Justiça sumária, que não pune, entretanto, dado o nomadismo do paciente. Enquanto a mata arde, o caboclo regala-se. Eita, fogo bonito!
No vazio de sua vida semi-selvagem, em que os incidentes são um jacu abatido, uma paca fisgada na água ou o filho movimensal, a queimada é o grande espetáculo do ano, supremo regalo dos olhos e dos ouvidos. Entrado setembro, começo das águas, o caboclo planta na terra em cinzas um bocado de milho, feijão e arroz. Mas o valor de sua produção é nenhum diante dos males que, para preparar uma quarta de chão, ele semeou. O caboclo é uma quantidade negativa. Tala 50 alqueires de terra para extrair deles o que, com passar fome e frio durante o ano. Calcula as sementeiras pelo máximo das suas resistências e privações, nem mais nem menos. Dando para passar fome, sem virem morrer disso, ele, a mulher e o cachorro, está tudo muito bem. Assim fez o pai, o avô, assim fará a prole empanzinada que naquele momento brinca nua no terreiro. Quando se exaure a terra, o agregado muda de sítio. No lugar fica a tapera e o sapezeiro. Um ano que passe, só este atestará seu estado ali. O mais se apaga, como por encanto. A terra reabsorve os frágeis materiais da choça, e como nem sequer uma laranjeira ele plantou, nada mais lembra a passagem por ali do Manuel Peroba, do Chico Marimbondo, do Jeca Tatu ou outros sons ignaros de dolorosa memória para a natureza circunvizinha. Para ler este conto, acesse www.poeteiro.com